Olá pessoal, mostrando aqui a roçadeira aqui, ó. A última roçagem minha, a máquina estava com barulho estranho e teve um problema aqui na bobina da máquina aqui, ó, que um parafuso soltou. Então eu quero dizer para você o seguinte: toda vez que você ouvir um barulho estranho na máquina, é bom prestar atenção. De repente pode ser um problema mais simples, um problema mais grave. No caso da bobina, soltou o parafuso da bobina e entrou na engrenagem. Fez um barulho muito estranho, né? Achei que seria um problema mais grave de rolamento. Tem rolamento aqui, né? E rolamento aqui atrás dessa parte aqui traseira da máquina. Mas não foi problema de rolamento. Foi um problema só apenas do parafuso que soltou de um lado da bobina. A bobina desceu, né? E esse parafuso entrou na engrenagem aqui. E quem conhece essa máquina sabe que tem uma parte da engrenagem que caiu o parafuso e ali começou a bater. Então achei que seria uma coisa até mais grave. Mas graças a Deus não foi. Eu peguei, abri, né, tirei a carenagem aqui e acabei logo de início já visualizando o problema que teve, entendeu? Nesse caso aqui aí, fiz o conserto, eu mesmo fiz o conserto. Caso você tivesse levado no mecânico, né? Com certeza ele ia cobrar o serviço de mão de obra e corretamente está certo, né? Que tem que ser feito, né? É o serviço dele. Mas quando a gente aprende a fazer alguns trabalhos básicos de manutenção, você acaba, né, não tendo esse tipo de gasto, né? Então aí, nesse caso aí fiz o procedimento, a máquina voltou a funcionar normalmente, né? Aí eu estava fazendo o trabalho aqui da máquina, fui roçar outro terreno e eu vi que estava um barulho estranho. Como eu estou sozinho aqui, eu vou ligar ela aqui para vocês verem o barulho. Que foi que soltou os parafusos aqui, ó, do escapamento. Soltou o parafuso do escapamento, até deixei aqui que os parafusos não caem, que são os parafusos grandes, né? Quem conhece a máquina vai ver, sabe que é uns parafusos grandes, não cai. Finalizei o trabalho e deixei aqui só para fazer o vídeo aqui para vocês verem né, o barulho estranho, né, que teve aí. Quando vocês também se deparar com um barulho desse, vocês vão saber o que está vendo, né? Tem que levar para o mecânico e o procedimento básico. Só um momento aí, ó. Tá vendo que é um barulho fora do normal, né? Que é um barulho que o escapamento está solto, então o barulho ele não vai para o escapamento aqui e acaba soltando na junção. Então vou mostrar para vocês, ó, já deu uma adiantada, tirei alguns parafusos aqui, ó. Finalizar aqui o procedimento, ó. Tirando aqui, só deixei só travando um pouquinho só, entendeu? Ó, deixando para aqui. Vou tirar aqui, ó. Tirar aqui, ó. Deixa eu ver isso aqui. Um momento aqui, ó. Aqui tipo, eu tô com o celular na mão e fazendo um procedimento aqui, ó. Não é muito fácil. Ó, mas você já viu? Ó, vou tirar aqui, ó, o cabo da vela, né? Para fazer o desacoplamento aqui, ó. Tirar aqui. Só desculpa aí que segurando o celular e fazer esse procedimento aqui não é muito fácil não, né? Então, tô tirando aqui, ó. Que eu acabei de tirar. Aqui tá o cabo de vela, né? Vela aqui, ó. E aí, pessoal, ó, o que soltou? Esses dois parafusos se soltou. O que acontece aqui, ó, com a vibração da máquina? É uma máquina que eu uso muito, uso bastante, ó. Uso bastante, tá bem suja aqui, ó. Olha, tá bem suja. E esses dois parafusos, o que aconteceu? Ele soltou aqui ó, pode ver que tava solto. Assim que eu tirei, acabou caindo aqui da roçadeira.
E o que acontece? Aí tava saindo o barulho estranho que tava acontecendo. Tava saindo daqui, ó, tá vendo? Ó, inclusive, ó, vou ter que fazer uma limpeza, a descarbonização aqui. Depois eu vou mostrar esse procedimento para vocês, ó. Ó, tá super carbonizado. Acabou caindo aqui o escapamento. E por esse problema, acabei vindo aqui, ó. Tá super carbonizado aqui. Depois eu vou mostrar todo o procedimento de descarbonização. Isso afeta a máquina também. Tá vendo? Tá bem sujo aqui, ó. Dar uma geral. E quando, voltando, é só um detalhe, né, já que eu tô aqui com a máquina aberta aqui. E mostrar para vocês aqui, ó. No vídeo anterior, foi esse parafuso aqui, ó, da bobina que soltou, tá vendo? Esse parafuso soltou. Essa aqui é a bobina, também, né, a bobina aqui. E esse parafuso aqui caiu aqui dentro. Esse parafuso caiu aqui dentro, ó, dessa engrenagem aqui, ó. Tá vendo? Essa engrenagem aqui, ó. E aí fez um barulho danado. E eu achando que seria uma coisa mais grave, mais complexa. Mas graças a Deus não foi. Nada mais complexo, nada mais grave da máquina. Tá vendo? Ó? Acabei tirando até uma linha daqui.